Oi, princesas! Bom, eu vou começar um vlog de faxina para vocês. Eu acredito que seja uns 12 graus, mais ou menos, eu não tenho certeza, mas tá muito frio. Então eu tô ainda de pijama, ó. E é assim que eu vou fazer minha faxina, gente. Eu não vou ficar trocando de roupa, não. Eu vou de pijaminha. Vocês vão acompanhando aí. Vamos lá? Bora fazer uma faxininha? Mas, não é nada assim, tipo, ai, nossa, a faxina, vou limpar a casa. Bom, gente, eu comecei pelo quarto, né, no meu quarto de casal, arrumei cama, guardei roupas do Vida que estavam ali no cabideiro que ele sempre deixa. E aí eu vou guardando, organizando tudo bonitinho, guardando no armário, calça, blusa. Depois eu dobrei todas as cobertas e arrumei a cama. Foi isso que eu fiz. Neste momento aí no quarto. Depois eu varri os tapetes, nos dois sentidos, sabe? Tipo, pra frente, pra trás, pra sair mesmo o cabelo, pó, essas coisas assim. Varri embaixo da cama. E os cantinhos, gente, eu sempre gosto de passar aspirador. Eu acho que eu não mostrei pra vocês em vídeo, mas eu gosto de passar, de varrer primeiro com a vassoura e depois nos cantinhos passar o aspirador. Porque o meu aspirador é de mão. Ele é da Black & Decking. Eu não sei o modelo dele, gente. Muita gente me pergunta, mas eu não sei. Eu vou procurar em algum canto e vou deixar pra vocês. No Instagram ou na fanpage, em algum cantinho eu vou deixar pra vocês. E aí eu recolho sempre, sempre o pozinho com o aspirador e passo nos cantinhos, já que é mais difícil de pegar com a vassoura, sei lá, eu acho mais fácil e não fico com dor nas costas também, né? Depois eu tirei o pó dos móveis que ficam do lado da cama. Limpar o quartinho tá bem organizadinho, ó, não tem nada espalhado, só tem essa roupa aqui, que é a roupa que eu tirei pra passar, e não vou guardar ela no guarda-roupa, porque eu já quero passar entre hoje de noite ou amanhã. A mesma coisa fiz com o tapete do quartinho, varri nos dois sentidos. Eu não passo o aspirador, gente, porque eu sinto que esse modelo ele não suga tanto assim, sabe, de tapete. Ele recolhe o pó, recolhe as coisas que eu preciso, mas de tapete ele não suga muito não. Tirei a luminária do cantinho, varri tudo e tirei tudo do lugar, né, gente? Tirei o pó da luminária também, senão ela fica branquinha. E aí coloquei a poltrona no lugar, depois tirei de novo. E assim vai, né, gente? Limpeza é sempre assim. Põe, tira, tira, põe. E é muito gostoso o resultado final, é muito cheirosinho. Eu sempre incentivo vocês para chegar no final, né? Porque aí são, nossa, valeu a pena. Se vocês estão no meio do caminho e desiste, não desiste. Vai até o final, porque vocês vão falar, nossa, vai ficar gostoso, vai ficar gostoso. Vai sempre pensando isso, que o cheirinho vai ficar bom, que vai ficar tudo no lugar, vai ficar tudo organizadinho.
Cheguei na sala agora. Já arrumei tudo lá, agora vamos pra sala. Sala também não tem muita coisa não. Tem roupa aqui que eu lavei. E eu vou colocar lá na cozinha enquanto eu arrumo aqui. Depois fica na cozinha mesmo, não fica aqui na sala. Aí eu deixo a TV ligada assim, falando sozinha, e eu tô fazendo as coisas lá dentro. Como eu disse, é só uma coisinha. Só pra animar a gente nesse inverno, né, gente? Porque eu sei como é difícil fazer uma limpezinha nesse tempinho de só querer ficar embaixo das cobertas, né? É muito difícil, gente. Eu confesso que eu, no inverno, não sou a dona de casa do verão. Que gosta de jogar água, que gosta de puxar tudo e fazer. A minha casa fica limpa, mas não é aquela, nossa, sabe? Tipo, fica limpinho, mas não tá trincando. Tipo, fica organizado, fica cheirosinho, fica limpo, não fica nada encrostado. Não. Mas não fica tintim todos os dias. Tipo, tem dia que fica meio bagunçadinho, porque eu quero ficar embaixo das cobertas, assim, invernando. Brincadeira, tá, gente? Não leva tão a sério a vida, né? Vamos se divertir. É só um vlog pra gente se animar, né? Partiu sala! E quando eu chego na sala eu já penso, nossa, agora só falta o banheiro e a cozinha. Yay! Mas vocês sabem que é os lugares que mais demora, né? São os lugares que mais demoram. A cozinha e o banheiro. Pra mim, pelo menos. E pra vocês, qual o lugar que vocês mais perdem tempo? Eu acredito que pra toda dona de casa é a cozinha. Bom, aí eu varri o tapete também, né? E tiro o pó, passo o aspirador só em volta, assim, e aonde eu vejo que ainda tem sujeirinha, pra ver se ele dá mais uma sugadinha. Como eu disse, eu não sei o modelo desse aspirador, tá, gente? Eu vou procurar e vou tentar deixar em algum lugarzinho pra vocês, porque eu perdi a caixinha. Vocês acreditam nisso? Perdi não, ela ficou velha e eu joguei fora. E aí eu tô varrendo tudo, puxando o sofá, puxei o rack. Atrás do rack eu sempre passo o aspirador, porque atrás do rack fica mais pó, cabelinho assim que junta, né, essas coisas assim. Então não precisa ficar varrendo, já que tem tanto fio, gente. Atrás da minha estante tem muito fio, então me irrita puxar ela. Tudo bem que tem rodinha, estante não, né, do rack. E aí eu puxo, passo o aspiradorzinho e depois volto pro lugar. E como ela é levantadinha, dá pra varrer embaixo sem ter que puxar muito, assim, sabe? E depois eu passo a vassoura. Aí depois tirei pó de tudo, passei o removedor. Brasil, gente, vocês me perguntaram muito no último vlog e eu tinha falado a marca. É Brasil mesmo, gente, tá escrito removedor Brasil. Ele tem um cheirinho muito gostoso. E aí eu passei em tudo, fica tudo brilhandinho, tudo bonitinho. Só o paninho do rack que eu não passei, removedor. Passei um paninho bem úmido, mas bem torcido, tá, gente? Não deixem excesso de água, porque isso pode danificar os seus móveis. Eu varro por partes, gente, porque eu acho que fica mais limpo. E outra, como eu fico sozinha em casa, não fica a pessoa passando pra lá e pra cá, sabe? Então não traz a sujeira de um lugar pro outro. Então eu varro primeiro a parte da sala de TV, assim, entre aspas, né? E a parte da sala de jantar, entre aspas, aspas também, porque é tudo no mesmo ambiente. Depois eu coloco no lugar, varri tudo bonitinho, tirei e passei um paninho com água só. Depois coloco o tapete no lugar, tiro as almofadas e passo aspirador no sofá. E limpo o violão do Vida também, que é muito importante, senão ele também fica branco. A gente, terminei a sala e, gente, é assim, você começa a fazer e dá ânimo, sabe? Você faz, aí você começa a puxar o sofá, você começa a fazer as coisas, você começa, ai, cheirinho gostoso, você vai fazendo, você termina que nem vê. Vou lavar a louça e guardar aquela louça que tá ali em cima e vou deixar o celular carregando pra depois mostrar eu limpando e lavando o chão, pra depois também mostrar o banheiro, senão não vai dar pra mostrar tudo. Terminei a louça, gente, agora eu vou limpar o fogão. Que eu fiz bifinho, né? Então imagina como tá.
Tirei o pó de tudo, gente. Eu sempre tô usando as taças, as xicrinhas, tudo, gente. Eu sempre tô usando. Então não fica sempre poeirado. Então dá pra limpar de vez em quando, assim, sabe? É, varri o chão, juntei toda a sujeira. E aí, gente, eu esfreguei o chão agachada, assim, com buchinha de... Buchinha normal, sabe? De lavar louça. Só que uma direto pro chão, né? E aí não filmou. Eu fiz uma misturinha no balde com água quente e detergente cândida, tá? Eu tava puxando as coisas e parou de gravar. Mas ó, puxei aqui a geladeira pra limpar lá atrás. Já puxei fogão, não sei se coisou. Puxei tudo e eu vou mostrar pra vocês como é. Ó, tão vendo? Tem pezinho nessa bancada em todos os armários. Então eu não preciso ficar puxando, só passar... E já tá limpinho. Bom, já limpei o chão. Agora eu vou... eu tirei o excesso, né? Do sabão e tudo. Agora eu vou enxaguar o sequito. E vou passar ele sem produto algum. Só com água mesmo. Como eu disse, o chão já tinha lavado, né? Esfreguei certinho com cândida detergente e água quente. E depois eu tirei o excesso com o sequito torcido só com água, tá, gente? Você tira todo o excesso só com água. E pronto, seu chão tá limpinho e não precisa ficar tacando aquele monte de água. Enquanto seca a cozinha... Já deixei tudo arrumadinho. Como é menor, eu já vou direto com o aspirador. Então eu passo o aspirador, depois venho com a buchinha e sequito. Aí lavo aqui e pronto. Aqui eu também vou usar uma misturinha diferente. Eu só vou colocar... Uau! Uau! Uau, gente! Ele é muito cheirosinho e fica um cheiro maravilhoso no banheiro. É multiuso, multiambientes e multisuperfícies. Frescor para a casa toda. Então, gente, ele é muito gostoso. Eu sempre passo ele no banheiro. Tá acabando já. Vou comprar outro porque eu gosto bastante. E acabou a faxina. Cheguei no banheiro. Vitória na guerra, gente. Aí lavei vaso sanitário, pia e o chão com esse uau aí. E cândida também. Acho que eu joguei um pouquinho no vaso sanitário e tal. Não ponho muito excesso não, tá, gente? E cândida é água sanitária, né? É que eu falo a marca, mas vocês me entendem, né? Acabei! Gente, o bom de fazer faxina no inverno é que o seu cabelo não fica suado, fica fedido, então dá pra usar. Tipo, eu lavei ontem, então hoje não precisava lavar. Gente, eu não lavei a parte do box, assim, porque eu precisava tomar um banho quentinho, que eu já tava morrendo de frio. Aqui tá 13 graus, então, tipo, eu tô morrendo de frio, né? Aí eu tomei banho quentinho com a porta fechada e enchi de vapor. E eu não gosto de deixar o celular lá dentro quando tá com vapor. E a GoPro, com a proteção dela, tava sem bateria. A bateria da GoPro não tá mais segurando, então eu tenho que comprar outra, eu acho. Eu não sei. Outra bateria, tá, gente? Então, e aí... É isso, gente, o vlog de hoje de faxina. Espero muito que vocês tenham gostado. É só uma geralzinha na casa, né? Faxina mesmo. Faxina de inverno eu posso gravar pra vocês depois, que é faxina normal de verão. Lavando o chão mesmo, jogando bastante água. Lavei com água quente porque eu tô com garganta muito inflamada, por isso que mudou e por isso que minha voz tá bem grossa. Tá diferente, pelo menos pra mim, não sei em áudio. Mas consegui arrumar tudo, ficou tudo cheirosinho. Agora o gostoso é deitar lá no sofá, embaixo das cobertas, com o maridão e assistir um filme bem gostoso, bem a casa bem cheirosinha, bem limpinha. É isso, gente. Até o próximo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique muito, muito, muito no gostei. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com as amigas pra dar um ânimo aí, né? Pra dar um ânimo aí na faxina delas também, né? E eu espero ter dado um up aí pra vocês, porque eu sei que não é fácil. Nesse friozinho não é fácil, gente, mas a gente consegue. Vamos lá. Beijo!